qual é a idade ideal para começar a reposição hormonal. Não existe uma receita de bolo, tá? Não é uma receita de bolo que a gente segue igual para todo mundo. Isso vai variar de acordo com seus sintomas, com o que você sente. A mulher, normalmente, em torno de 40 anos, ela começa a sentir essa desaceleração do metabolismo. Ela sente que os seus processos estão mais lentos, menos eficientes, então ela tá cansada, sem energia. E tem uma demanda enorme da família, do marido, dos filhos, do trabalho, de todo mundo, né? Então ela sente que ela não tá dando mais conta dessa demanda, começa a ter alteração do sono, então tem insônia, não tá conseguindo mais dormir direito, tem pouca energia, já acorda cansada, já fica cansada ao longo do dia, tá toda se sentindo flácida, feia, com a autoestima baixa, tá com ressecamento, pode estar com ressecamento vaginal, tem uma diminuição de libido. Então são vários sintomas que nós precisamos analisar, juntamente com o seu exame de sangue e também o seu exame de imagem, para fazer um diagnóstico realmente completo, que a gente fala 360, e realmente a partir daí desenvolver o melhor protocolo para você, um protocolo que trata a saúde e a beleza de forma global e completa, de dentro para fora. Então, a primeira coisa é você procurar um especialista que vai te acompanhar nessa jornada. E se você deseja ser acompanhado por mim ou pela minha equipe, coloque aqui nos comentários eu quero, que nós entraremos em contato com você.